1918, ano de fundação da Assembleia de Deus no estado do Rio Grande do Norte. O tempo passou, milagres aconteceram, vidas foram transformadas e tudo isso está na história. Celebrando seu centenário, a Assembleia de Deus Potiguar teve suas atividades iniciadas por meio do trabalho realizado pelo pastor Adriano Nobre. Entre seus ilustres pastores, José Paulino Estumano de Moraes, Josino Galvão de Lima, Manuel Higino de Souza, Bruno Skolimowski, Francisco Gonzaga da Silva, Clímaco Bueno Asa, Eugênio Martins Pires, Eurico Bergstein, João Batista da Silva, João Gomes da Silva, Edmar Rosa Gomes, Raimundo João de Santana, Israel Caldas Sobrinho e, atualmente, a igreja é liderada pelo pastor Martim Alves da Silva. Em entrevista concedida em 14 de novembro de 1985 ao pastor Eliezer Cohen, a irmã Milza Renovato de Lima lembra-se de como o evangelho foi estabelecido em Ceará Mirim e também como o evangelho propagou-se na região. Eu nasci, me criei no evangelho. Desde que nasci, fui crente, chamada por Deus já desde o ventre da minha mãe. Isso o Senhor me revelou. E então, meus pais, alcancei meus pais, como já falei, servindo aos irmãos ali, acolhendo aqueles irmãos em nossa casa. Então, lá passou o irmão José Moraes, passou o irmão José Menezes, passou o irmão Antônio Lopes Galvão, com a sua esposa, irmã Otília, que iam muito na nossa casa visitar o trabalho. Eles viviam passando, né? Não me lembro do primeiro pastor. Nessa época, não sei qual era o pastor de lá. Sei que passavam os missionários, os irmãos, teve irmã Beda. Irmã Maria Simoneta também passou em nossa casa, também era uma ajudadora do trabalho. Irmã Manelinha aceitou o evangelho lá, depois que meu pai aceitou, não sei se foi por testemunho do meu pai. Eram muito amigos nossos, da nossa casa, era gente da nossa casa. Onde essa irmã Isabel foi uma que serviu a minha mãe no meu nascimento, viu? Isso a gente não pode esquecer, porque são finezas que Deus usa em seus servos para fazer conhecer, porque naquela época existia esse amor de chegar na casa de um, encontrar necessitado e servir. E então ele chegou na minha casa, na casa dos meus pais, minha mãe estava esperando minha pessoa nascer. E ele foi, viu, minha mãe tinha caído, e viu aquele estado e disse: irmã Isabel, o que é isso? Aí ela disse que tinha levado uma queda, estava esperando descansar naquele mês. Aí ele foi, mandou a irmã Isabel para a casa dos meus pais para tratar da minha mãe. Tinham aquele amor, era um povo unido, eu alcancei uma verdadeira união, aquelas famílias. Não existia separação de família, era tudo uma família só, né? A família do irmão Inácio, a família do irmão Antério, a família do irmão Ananias. Era essa família que já, muitos foram embora. Lá não sei se ainda existe alguém dessa época. E tenho aqui a minha pessoa, faz 42 anos que moro aqui, casada, de lá casei, vim morar aqui. E aqui estou muito satisfeita, alegre com o meu Senhor, esperando a sua vinda. Batizada com o Espírito Santo, tenho 10 filhos, a idade de 15 anos, comecei a participar dos trabalhos do coral, mas que desde criança que frequento o trabalho, vivia, era nascida no trabalho. Nós ia às vigílias, na casa do irmão Luiz Jacinto. Meu pai contava a primeira perseguição, eles foram perseguir os crentes lá em Itapaçaroca. E nesse tempo o padre de lá era padre Pedro Paulino. Então essa semana eu estive contando essa história. Um dia o irmão foi fazer o irmão José Moraes. Foi no tempo do irmão José Moraes. Agora não sei se o irmão José Moraes passou lá como pastor, mas eles passavam trabalhando, pregando o evangelho. Então fizeram um culto ao ar livre na praça. E quando eles estavam fazendo aquele culto, se juntaram os devotos para vir perseguir, né, atrapalhar o trabalho. Aí então, quando o irmão disse assim: Jesus é o único salvador, aí um das pessoas devotas disseram: não apoiado, viva Nossa Senhora da Conceição.
Essa é a palavra que meu pai contava. Eu não alcancei, eu não era nascida ainda nessa época. Eu nasci 3 anos depois. Viu? E então, no outro dia, o pastor José Moraes, que era um homem disposto, foi na igreja conversar com o padre. Aí ele disse para o pastor: pastor, que qualidade de gente levava eu? Que na hora que o senhor disse que Jesus era o único salvador, aquele homem disse não apoiado. Essas coisas que eu vi. E essa perseguição segunda, eu já era menina, já tinha meus 10 anos, quando nós fomos para a igreja, me lembro que foi um dia de domingo. Foi de noite, porque o irmão João está esquecido, mas essa história foi de noite, dessa perseguição. Agora nós era perseguido. O crente era criticado, eles perseguiam os crentes, chamavam de bode, mas nós não dava atenção. Nós tínhamos assim, bode, ninguém ligava aquilo não. Nas escolas também, mas firme esperando no Senhor. Então, nesse dia que eu ouvi isso lá, que apareceu esse predamião lá, que o povo ficou agitado, né? Quando ele foi embora, então disse que de noite eles, pessoas lá, se juntaram para mandar botar o templo dos crentes abaixo. Nessa noite eu saí de casa com a minha irmã e o meu pai, que nós andávamos juntos. Ele não deixava a gente sair para a igreja com ele. Ninguém saía de casa. Os filhos naquela época só saíam de casa com seus pais. Era assim o modo naquela época. Então nós fomos para a igreja, levei uma moça vizinha, que os pais não criam nem Deus esse homem, mas tinha uma moça, ele criava uma moça, levei a moça para a igreja. Quando chegamos lá, depois que terminou o culto, foi que a gente soube da notícia, né, que tinha ido esses homens botar a igreja abaixo. Então o senhor disse: bem, eu não sou crente não, mas tenho essa filha que foi com eles e eu vou para lá. Se qualquer coisa que eles fizerem, eu também tomo a frente, né? Então quando foi no outro dia, foi que eu soube da história, porque vi contar a história, que nós não sabíamos o que estava se passando não, mas eles sabiam o que estava se passando, né? Deus é bom. Até aqui ele tem me ajudado, tem cuidado de mim. Lutas tenho passado, mas esperando no meu Deus para chegar no céu. A conversão do irmão Domingos Prachede Barreto, no município de Alexandria, no Rio Grande do Norte, e o culto realizado em 28 de abril de 1931, na fazenda Unha de Gato, são lembrados pela irmã Iná, esposa do saudoso irmão. Meu esposo foi o instrumento pelo qual o Evangelho chegou na fazenda Unha de Gato, casa de seus pais. Ele era um moço inteligente, gostava de ler, lia folhetos, jornais e até mesmo livros históricos. Foi visitar sua irmã na fazenda Timbaúba, município de Catolé do Rocho. E num armário encontrou uma Bíblia e então perguntou à sua irmã: que livro é este? Ela respondeu: é a Bíblia. Este livro veio de João Pessoa, estado da Paraíba, e Quetinho Suassuna deu a um homem de vida irregular, e este homem deu ao meu esposo. Ele leu, porém nada compreendeu do seu conteúdo. Então, o meu esposo ficou muito alegre e feliz. E ele disse que, quando pegou na Bíblia, sentiu algo diferente no seu coração e no seu espírito. E pensou: quantas histórias bonitas eu vou ler neste livro tão grande. Lembrou-se que ali podia ter muitas coisas que falasse de Deus e até mesmo da sua salvação. Logo que retornou ao seu lar, começou a ler de Gênesis. Admirou as lindas histórias, como seja de Zé do Egito, Moisés, os patriarcas e o livro de Ester. Lendo tudo, deparou-se com o Novo Testamento. Aí o Espírito de Deus iluminou o seu entendimento e o seu coração. Ele, lendo o Novo Testamento, chamou a sua mãe e disse: mamãe, o que a senhora diz a respeito da Bíblia Sagrada? Ela respondeu: meu filho, é o livro de Deus.
Então ele disse para ela: se é um livro de Deus, nós desta maneira que vivemos é impossível chegar aos céus. A senhora me ensinou assim, a Bíblia registra desta maneira. E ansioso ele lia e já explicava como se já fosse um crente genuíno. Mas um dia, pela grande misericórdia de Deus, chegou no seu lar um homem pobremente vestido, somente com a vista, era cego, analfabeto, mas trazia a Bíblia na mão. E então perguntou: aqui é onde mora Domingos Barreto? E ele respondeu que sim. Olha, moço, eu soube que tu possui uma Bíblia e precisa e deseja conferir com outra Bíblia. Então aqui eu trago a Bíblia. Aí ele disse: vamos conferir. Ele não sabia ler, mas o meu esposo começou de Gênesis, cada livro ele lia 2 a 3 versículos, e assim chegaram a Apocalipse. Então ele começou a explicar a respeito do Evangelho, e meu esposo recebendo tudo. Meu sogro era homem rico, e então levantou-se e disse para o irmão Cícero: quanto será o pastor que vir celebrar um culto na minha casa? Ele respondeu: está escrito, dai de graça o que de graça recebeu. Então ficaram muito alegres e imediatamente meu esposo fez uma carta para o pastor Manuel Higino de Souza, que naquele tempo era o pastor da Assembleia de Deus em Mossoró. Então o irmão Cício levou a carta e, caminhando a pés mesmo, chegou na casa do pastor, porque nós não tínhamos o endereço da casa e nem o número. Não podíamos enviar uma carta para Mossoró sem o endereço certo. E depois de um mês, mais ou menos, recebemos um telegrama, ele marcando o dia exato para vir celebrar o culto. Meu esposo convidou na cidade de Itaú muita gente, os circunvizinhos, e então, neste dia, foi uma verdadeira maravilha, porque a casa encheu, ficou super cheia, os grandes alpendres de lado, era tanta gente que pareciam verdadeiramente uma festa, mas sim, foi uma festa espiritual. O irmão Manuel Gino de Souza trouxe com ele o pastor José de Alencar Macedo. Esses dois celebraram o culto e Manuel Gino de Souza pregou a respeito do amor de Deus em João 3:16. E o outro pastor falou a respeito de Zaqueu em 19 de Lucas 5:9. E frisou o ponto, o seu tema foi: hoje entrou salvação nesta casa, porque este é também filho de Abraão. Você está assistindo o programa Na História. Te convido a ficar conosco. Vamos para um breve intervalo e já já estamos de volta. Quer motivação para os desafios da vida moderna? A
Alimente a mente e o coração com os ensinos de Charles Swindoll. Vivendo Salmos, uma obra que lhe ajudará a viver as Escrituras como nunca antes. Um produto com a qualidade CPAD. A Assembleia de Deus do Rio Grande do Norte faz 100 anos e está na história de hoje. Nascido em 13 de dezembro de 1924, em Nísia Floresta, interior do Rio Grande do Norte, líder da igreja no estado entre os anos de 1999 e 2012, pastor Raimundo João de Santana, falecido em 2013, tem uma história repleta de experiências e grande legado deixado à posteridade. Confira parte da entrevista do líder potiguar concedida à CPAD, a série Obreiro Aprovado. O batismo no Espírito Santo foi muito cedo na minha vida e foi uma experiência muito profunda. Eu fui a um culto de vigília e quando deu 1 hora da manhã eu estava de joelho do lado de fora de uma pequenina casa e ali senti uma alegria sobrenatural, uma alegria que eu não tive mais domínio e essa alegria me invadiu, me tomou de uma maneira que eu amanheci o dia falando em línguas. Vim para casa, dirigido, conduzido pelos irmãos, cheguei em casa, aí eu disseram para o pastor Pires, que morava aqui mesmo, ele foi ali na minha casa, que é daqui a 100 metros, e disseram que eu tinha enlouquecido naquela vigília. Aí ele confortou a irmã Ivone, minha esposa, e disse, não, deixa ele falar a língua até parar. Que quando ninguém entendia o que eu falava, né, e eu via o povo normalmente, mas não podia falar a nossa língua, o português, mas quando deu assim de 11h30, aquela força sobrenatural se ausentou de mim e eu voltei a falar em línguas, a língua pátria, a língua, o português. E isso me deixou um saldo muito positivo. Minha conversão, conforme eu já disse para o irmão, eu assisti os primeiros cultos na Igreja Batista e Presbiteriana e depois eu comecei a residir aqui na rua Agostinho Leitão e vim aqui à Assembleia de Deus um dia de quarta-feira, já tinha ouvido o Evangelho em várias partes, né? E nesta quarta-feira o pastor Petronilo pregou, fez o apelo e eu aceitei o Evangelho às 8h30, levantei as duas mãos, entrei no templo adentro, me ajoelhei e foi para mim uma felicidade muito grande. Eu senti mesmo a presença do glorioso Espírito Santo e a partir daí abracei o Evangelho de corpo, alma e espírito para ir para o céu mesmo. Isto ocorreu em 44. Bem, logo cedo eu abracei o que era para fazer dentro da igreja, não tinha absolutamente medida para fazer isso nem aquilo, e o pastor Pires, né, me aceitou e confiou em mim e começou a me dar a oportunidade. E me tornei conhecido da igreja de uma maneira muito objetiva. Todos os irmãos passaram a confiar em mim, consegui um crédito de responsabilidade, de espiritualidade e graças a Deus. Isto me deu força para continuar servindo a Deus na presença do pastor, que era o pastor Eugênio Martins Pires, e ele foi investindo tanto socialmente como espiritualmente na minha vida. A
Aí foi justamente quando eu recebi o convite para ir para o campo. Mas eu tinha de Deus uma ordem de não aceitá-la ir para o campo onde tivesse templo evangélico. E Caicó não tinha templo evangélico da Assembleia de Deus e foi para lá que eu fui chamado. E como foi? Eu aceitei. Ao chegar em Caicó, encontrei duas viúvas e três crianças, filhas das viúvas, já são falecidas. E aí comecei o trabalho. Muito difícil, não havia luz na cidade, água era coisa difícil também, não havia os transportes que nós temos hoje, era um caminhão para uma feira, para outra, para aqui, para acolá, mas era a pé, burro, jumento, entendeu? E farolzinho na mão para ir dirigir os cultos. Dou graças a Deus que a minha família foi justamente um suporte de equilíbrio muito profundo na minha vida. Era casado, tinha uma filha chamada Miriam. E graças a Deus foi muito bom para mim. Minha família entendeu a minha chamada, nada que aparecia, nós recebíamos como amargura, como sofrimento, mas fazia parte da missão. Eu saía para evangelizar, um expediente de manhã, outro à tarde. Minha esposa ficava de joelho com as filhas, né, orando, e eu chegava ao meio-dia, essa coisa, e ali a gente almoçava, e à tarde, muito quente a região do Seridó, então eu saía 3 horas, chegava de 5, e toda noite eu fazia um culto. Não tinha casa, eu ficava no pé de um poste, com uma banquinha de 50 de largura, por 1 metro de tamanho, e um menino que eu alugava para levar a banca, e nós ali fazíamos o culto. E quando não fazíamos o culto, eu fazia para a minha família. Aí o povo de casa chorava, e sentindo a falta da igreja de Natal, aquele ambiente difícil, né, só para nós. Mas graças a Deus, que muito cedo, minhas filhas começaram, uma a tocar acordeon, a outra a cantar, e a outra procurava com as demais fazer um conjunto que foi chamado Conjunto Santana. E isto era uma novidade para o povo que ia ouvir o culto, né? E eu vi de longe, aquele povo ficava de longe, que tinha medo. No outro dia, Caicó, eles todos aqui, sabe, tem uma diocese. E aí quem fosse visto no culto dos crentes, né, seria denunciado ao bispo, ao Alfredo Gugiel, que era de lá. E isso fez com que muita gente não nos deixasse falar o evangelho na porta dele. Então era um poste, era uma esquina distante da casa, ficava no meio da avenida, media para lá e para cá e ficava no centro. Mas uma experiência marcante na minha vida é que quando eu estava chegando aqui, ali acolá, tinha um homem muito temível na cidade chamado Manuel Dário, pistoleiro de fama, conhecido mesmo. E ele ficava de lado e era um homem temível. Ninguém tinha coragem de bater em mim nem me apedrejar, porque ele tomava frente, tomava as dores. E era aquela pessoa que, religiosamente, ele estava no culto para assistir comigo. Quando eu ia terminando, também ele ia saindo, não me dava a oportunidade de conversar muito com ele. Nunca ouvi isso. Mas assim começamos o trabalho e já no segundo ano iniciamos a construção de um templo, pela graça de Deus, e este templo foi motivo
de muito contentamento para a família, contentamento para a Igreja Natal, as notícias chegavam. E tivemos a visita de Natal através do nosso presbítero, o irmão Nelson Bezerril. E ele foi a Caicó, levou uma caravana muito grande, aí foi quando nós fizemos o primeiro batismo, João Batista foi, e aí tivemos a presença do desembargador, né, que era aposentado, tivemos a presença do o senhor Manuel Torres, que era deputado, e aí a coisa foi se aproximando, aí eu me aproximei do prefeito, doutor Milton Ribeiro Dantas, e a maçonaria tomou conta de que nós tínhamos uma pequenina escola e me levaram lá, me deram o prédio para abrir uma escola, aí eu abri uma escolinha primária, né? E isto foi justamente uma porta aberta para que minha filha começasse a ensinar, a minha Miriam, a Marli, e a maçonaria nos deu o prédio, e eu comprei máquina, fazia uma... com que as irmãs costurassem, mandavam os meninos vender na feira, e o lucro a gente dividia com as irmãs, e o capital comprava outro material para trabalhar, e isto foi uma maravilha, um desenvolvimento muito grande. Aí eu fui ficando conhecido, aí teve o doutor José Gugel, que me apoiou, e nós... fomos abrir o trabalho noutra cidade, vizinha, Caicó, São Fernando. Abrimos trabalhos em São Fernando, também com muita dificuldade. Mas quem ia na nossa frente era uma pessoa muito conhecida, filho da cidade, doutor José Gugel, era dono da farmácia que tinha em Caicó. E de lá nós abrimos trabalho em São João do Sabugi, abrindo trabalho em Jardim de Piranhas, uma cidade muito perigosa aqui no nosso estado, onde tinha um patriarca, um homem muito difícil. Lá eu sofri uma tentativa muito forte. Uma pessoa da família dele quis me matar. E isto foi ele mesmo quem confessou. Em Jardim de Piranhas, eu tive uma experiência muito séria, pois uma mulher aceitou o Evangelho e eu não sabia que era mulher de uma pessoa de influência da cidade. Eu posso dizer o nome? Não, parece que não, né? Uma pessoa de influência da cidade. E ele, não entendendo porque ela aceitou o Evangelho, que foi justamente uma chamada da parte de Deus, ele combinou com aquela pessoa chamada Pistoleiro, que o assistia diariamente, noturnamente, e disse para ele, aquele camarada está aqui nos insultando e aí agora invadindo a minha casa, né, fazer aquele trabalho lá na minha casa. Nós vamos até lá hoje à noite, um lugar que não tinha casa, só tinha casa daquela mulher, Cocumbina, para servir a ele. Ele disse, eu atiro nele, e você atira na lâmpada, no farol, e vamos embora. Mas quando chegou a uma distância mais ou menos de 50 metros, ele disse que logo começou um fogaréu em cima dos olhos dele, que ele não me via mais, não via nada. E ele disse assim, vamos embora que esse camarada aí tem um mistério. Desapareceram e nos deixaram lá, fizemos o culto. E depois ele mesmo confessou ao irmão Pedro Raimundo da Costa de que nunca tinha visto uma coisa daquela. Foi um livramento muito grande porque ele foi pronto para tirar minha vida. Né? Esta foi uma vez. Esse foi o Abílio. Então, o Abílio me perseguiu da boca da noite até o amanhecer do dia, às 4 horas da manhã. Quando ele foi abrir a porta, né, eu estava com o rosto em terra,
E irmãs unidas ao lado dele, pedindo, homem de Deus, não faça isso, não faça isso, não faça isso. E quando ele sentiu, não sei lá o que ele sentiu, caiu de uma vez, o farol da casa dele caiu também, e ele morreu ali instantaneamente. Estava com a face em terra, conversando e perguntando a Deus por que ele tinha me levado ali para ser assassinado por aquele homem. E ainda reclamei mais, deixar minha família ali quando ele me levou para ali. Foi uma providência. Hoje eu estou ciente, Josafá e os demais, que se, ou Deus matava ele ou ele tinha me morto. E depois a viúva contou essa história, o povo da cidade tomou conhecimento, a família tomou conhecimento. Hoje aí na nossa igreja, na 2, tem gente da família. Foi mais um livramento que Deus me deu. Consequentemente, um livramento na Ridinha, um livramento em Jardim de Piranhas e um livramento em Caicó. Eu estava dirigindo o culto de tardezinha, acompanhado de uns 4 ou 5 irmãos, e ele veio na minha frente e vinha e mandou que eu parasse. E quando ele gritou, com a faca na mão, disse, pare que eu vou com uísque. E parte de lá para cá, eu disse para ele, dê-me a faca. E quando ele ajoelhou-se, caiu. E eu fui perto dele. Tomei a faca. E ali eu orei por ele com todos os irmãos ali. Foi muito choro, muitas lágrimas ali. Ainda hoje ele é vivo ali na Ridinha. E o João Eusébio. O Na História volta já. Se você tem perguntas sobre a fé, sobre a vida, sobre Deus, conheça a Bíblia The Way, O Caminho. Uma Bíblia em linguagem atual que veio para dizer que não tem nada de errado em fazer perguntas, ter dúvidas e em debater. Mas a The Way é mais que uma Bíblia de papel. Ela está presente no ciberespaço. Por toda a Bíblia há links e QR codes de vídeos e estudos extras para você continuar no caminho, tanto no mundo real quanto no virtual. Venha para O Caminho, conecte-se a The Way. Uma obra com a qualidade CPAD. Since the beginning of time, man has been fascinated about the end of time. Perhaps more mysterious to us than the story of how this world came to be is the story of how this world will one day cease to be. But should the origination or termination of this world be such a grand mystery to us? Look into the pages of the Bible, and you will discover how this world was created. Look further, and you will also get a glimpse into how this world will be destroyed. From its spectacular beginning to its apocalyptic end, the Bible gives us an account of the life cycle of the earth and all her inhabitants. And though our beginnings fascinate us, it's how it all ends that keeps us awake at night. What if I told you that the story of the end is not one that has to be feared? In fact, you could actually look forward with great anticipation to the end of this world that will usher in a new day, a new earth, and a new life. So what does this story look like? How does it read? Travel through the Bible to its last book, the book of Revelation, and we find this riveting story in brilliant detail, played out through the lives of some intriguing characters cast in pivotal roles in the end times drama. Their actions jump from the pages. Their voices cry out to us from the future, and their lives give us pause, yet hope. So, through whose lives is the story of the end of this world told? The agents of the apocalypse.
Estamos de volta com o programa Na História, falando sobre o centenário da Assembleia de Deus no estado do Rio Grande do Norte. Sob a liderança do pastor Raimundo João de Santana, em 2008, a Assembleia de Deus no estado do Rio Grande do Norte realizou um dos maiores batismos de sua história. Na Praia do Forte, em Natal, foram batizadas mais de 2.000 pessoas. E Jesus, aproximando-se, falou-lhes dizendo: toda autoridade me foi dada no céu e na terra. Ide, portanto, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho ordenado. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Aleluia! É chegado a hora. Milhares de irmãos caminham em direção às águas batismais. São jovens, adolescentes, moças, rapazes, senhoras, senhores, anciãos, todos aguardam no mover do Espírito Santo o cumprimento deste grande mandamento cristão. De um lado, os batizandos querem testemunhar que morreram para o pecado. Do outro, os batizantes, comissionados por Cristo, querem cumprir a ordenança divina. Começa o grande batismo dos 90 anos da Assembleia de Deus no estado do Rio Grande do Norte. Esta jovem foi a primeira pessoa a ser batizada pelo pastor Raimundo João de Santana, nosso pastor presidente. Acompanhe a emoção deste grande momento histórico. Meus amados irmãos pastores, obreiros em geral, familiares, prefeitos, deputados, todos que vieram até esta localidade contemplar um ato que não é de uma denominação, porém é de nosso Senhor Jesus Cristo, o batismo por imersão. E neste momento eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Aleluia! Na graça e poder do Senhor, por um caminho brilhante, centenas de irmãos são batizados nas águas. Pelo caminho que já trilhou nosso Senhor Jesus, sem me lembrar do que se passou, nem feliz canto ser, pois filho do Rei dos Reis eu sou, Cristo é meu por fim. Aleluia!
dezenas de outros recebem o revestimento de poder vindo do alto com o batismo no Espírito Santo. Era impossível conter tanta alegria, emoção, gozo, júbilo. São momentos que vão ficar gravados na memória de cada um. Não dá para esquecer jamais. Muito mais relatos históricos da Assembleia de Deus do Rio Grande do Norte você confere na próxima edição do Na História. A paz do Senhor a todos. Até lá!